Bom, beleza, gente. Agora vamos ter que pegar os fósforos. Vambora. Vamos ver se a gente acha esses fósforos aí que tá faltando. Achei um. Achei um fósforo, mas tem que tomar cuidado que agora tem três monstros. Meu Deus. Quase morri. Ai, meu Deus, eu não sei pra que lado ir. Não. Vambora, vambora, gente, vambora. Meu Deus do céu. Caraca, eu quase morri ali também. Ai, meu Deus. Nossa, achei quatro caixas já. Jesus. Vou levar lá. Nossa. Tipo, tem que achar 10 caixas de fósforo. Eu já achei 4, mano. Nossa, falta 4 só, gente. Rapaz, putz, mas ali tem um monstro. Ai, meu Deus. Boa, gente. Meu Deus. Conseguiu pegar todos os as caixas de fósforo. Rapaz. Eita, quanto cadeado na porta. Agora um dia que a gente vai ter que encontrar a chave para abrir esses cadeados, mano. Não brinca. Bom, gente, agora vamos pegar as chaves, né? Porra. São 10 chaves que a gente tem que pegar. São 10 cadeados. E só tem eu e um cara, hein? Vambora, gente. Ah, eu vou começar pela garagem. A garagem é mais fácil pra desviar, velho. Nossa, pior. Ah, tem uma chave aqui. Uma já foi. Meu Deus. Eu não sei pra onde o bicho tá vindo. Ah, tá vindo por ali. Beleza. Tem mais uma chave aqui. Ai, tem mais um monstro aqui. Beleza, beleza. Desviei ele. Vou voltar pela garagem. O feião sumiu. Ai, meu Deus. Ai, cara. Ai, deu. Nossa, cara. Ainda bem que eles são burros. Meu Deus. Não, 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 não. Meu Deus, calma. Sossega. Sossega, sossega. Ai, onde que é essa sala mesmo? É lá no fundo. Ai, caramba, vambora. Vambora, gente. Foi 3. Cara. Mas você não faz nada, hein, porra. Não dá. Ele tá muito na porta, os bichos, cara. Pera aí. E pronto, consegui fugir. Ai, meu Deus. Eu dei bem com o bicho mais forte, cara. Aí não dá. Pera, gente. Ah, tem mais uma chave aqui. Ah, não, não é chave essa porra. Meu Deus, calma. Bom, foi mais uma chave aqui. E eu literalmente tenho que fazer tudo, já que o cara tá se cagando lá de medo. Jesus, agora eu não sei pra onde vai vir o bicho. Ai, ai, ai. Tá bem que veio ele. Ele é rápido, mas ele não é muito inteligente. O bicho devagarinho é mais esperto que ele.
Beleza. Ai, eu falei que ele é muito esperto. Beleza, beleza. Pronto, falta quatro chaves, gente. Eu sei onde tá uma. Ai, meu Deus, não dá, não dá. O palhaço feio tá me espiroteando. Olha lá, o bicho da mão também tá lá. Ai, ai, calma. Tem que pensar numa estratégia. Beleza, consegui. Era aqui que eu queria ir mesmo. Só que não pra cá, né? Era aqui que eu queria vir. Aqui deve ter uma chave, mas eu vou pegar lá onde que eu já vi. Pra mim ter certeza onde que eu já fui, né? Ó, aqui no quarto. Ai, meu Deus, pior que aqui é sem saída. Beleza, peguei mais duas chaves. Meu Deus. Nossa, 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 nossa. Caraca. Peguei mais duas chaves. Eu tô vendo a localização das duas que tá faltando. Ai, meu Deus. Vai, vamos pra porta. Vamos pra porta, gente. Vamos pra porta. Calma, calma. Beleza. Oito chaves colocadas. Eu tenho a localização das duas que tá faltando. Bom, uma tá ali, uma tá. Aquela tá mais próxima. Vou tentar pegar aquela. Só que é bem onde o palhaço fica. E o palhaço é muito rápido, cara. Meu Deus. Nossa, eu quase buguei na porta. Caraca, gente, tá difícil. Pera aí, eu vou conseguir. Ai, meu Deus, o palhaço é muito rápido. Calma, calma. Tá vendo? O palhaço tá rodeando aquela porta ali, cara. E é bem onde que eu tenho que entrar. Olha lá, mano. Ah, meu. Sacanagem. Olha o palhaço. Olha isso. E agora? Como que eu vou sair daqui? Ai, meu Deus. Ai, ai. Meu Deus. Caraca. Nossa. Choquei. Que mexida agora, hein? Nossa, cara. Eu não tenho o que fazer agora. Eu tô fudido. Os três monstros tá aqui me esperando. Vou ter que correr e tá numa saída aqui, ó. Vou tentar pegar aquela chave mais longe, fazer o quê? Cheguei nela. Ó, foi o jeito. Eu não tive outra solução. Agora aquela chave que tá mais próxima. Nossa, o cara ainda foi descoberto. Meu Deus, agora eu tô ferrado. Eles já ficaram bugados ali pra mim não sair. Agora imagina só eu. Nossa, ferrou. Aqui não dá. Vamos voltar pelo. Beleza, eu sem querer entrei no armário. Meu, eu jurava que eu tinha morrido. Ó, a tela tá vermelha. Ó, olha lá o safado passando aqui na minha frente. Aí ele voltou pro lugar. Vamos lá então, gente. Não sei porquê, mas sempre quando eu entro nessa tela, mano, ele fica em primeira pessoa. Quando você entra no. Nossa, fugiu o nome. É. Meu Deus. Cara, esse tipo de ângulo me buga demais. Ai, calma, corre, corre. Consegui.
Mais uma chave, meu Deus, falta só uma, gente. Uma chave. Deixa eu tentar mudar aqui o ângulo da tela. Ah, vamos com primeira pessoa mesmo, vai. Ficar mais suspense. Beleza. Ai, não. Ah, não acredito, cara. Ai, mano. Ah, sério, gente. Agora eu tô muito puto. Eu literalmente fiz tudo e ainda não consegui pegar a última chave. Vou voltar só pra pegar essa última chave, mano. Se dane. Beleza, gente. Voltei aqui na porta das chaves. Nessa parte que eu morri, né? E vambora, vamos ver o que que dá. Tô com dois caras aqui, ó. Vamos ver no que dá. Bom, já peguei duas chaves aqui. Tá faltando oito chaves, hein? E os caras são cagão. Morreu ainda. Só tem eu e um cara. Eita, nós. Meu Deus. Tá insano lá fora, hein? Meu Deus. Achei mais uma chave. Ah, vou entrar nos armários agora. É melhor ficar entrando nos armários agora. Que, meu, eu morri na última chave aquela hora. Eu fiquei muito puto. Ó, consegui pegar mais duas chaves. Ó, tem mais uma ali. Beleza, três chaves. Peguei mais três chaves. Beleza, ó. Cinco chaves, hein? Falta cinco. Tá vermelho. Não dá pra sair. Mais uma chave. Mais uma chave. Ai, meu Deus do céu. Calma. Estamos com sete chaves. Meu Deus. Ele tá dentro da sala ali. Cara, só corre reto. Ai, eu falei. Ele tá atrás de mim. Ai, é o chato. Beleza, vamos entrar aqui no armário. Fico escondido aqui um pouco. Porque, mano, não tô a fim de morrer de novo não, cara. Tá maluco? Nem a pau, cara. Tá faltando três chaves.
É, se bem que essas aqui eu ainda não conto, porque eu não levei lá, né? Ai, não, chegou o cara, o bicho chato. Ai, meu Deus. Ele é muito chato. E agora? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Cabe, calma, corre, corre. Ai, caramba, eu virei pra lado errado sem querer. Ai, meu Deus. Calma, calma. Pelo menos eles foram por tudo pro outro lado. Ai, meu Deus. Ai, esse ângulo, que merda que ficou, mano. Atrapalha muito. Ó, mais uma chave aqui. Ai, meu Deus. Sobe. Nossa, tem mais uma ali ainda. Vou tentar pegar ela. Ó, consegui pegar todas as chaves. Ai, meu Deus. Volta. Calma. Ai. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Ah, consegui. Nossa, não acredito. Caraca, gente. Não acredito. Olha os ursinhos pegando do fogo. Botamos fogo na fábrica. Ai, ai. Mas por quê? What? Que? There is no timing. Eles botaram fogo na fábrica. Ai, meu Deus. E a professora, What? Mas por que vocês foram lá, cara? Vocês são malucos? Perderam medo do perigo. Aí é certeza que eles vão embora, né? Tipo, ah, vamos embora do acampamento agora, mano. Já foi mesmo? Hã? Você sobreviveu. Yes! Mais uma meta completada, gente. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né? Consegui terminar o jogo. Né? Eu fui de segunda, porque literalmente aquela vez eu morri. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido. Dá aquele like pra fortalecer. Se inscreva aí no canal e até a próxima, manito.